Aqui no sítio, ó. Assistindo o Jornal Nacional, com a galera aqui, ó. Fogueira. Ei, Marcelão. Vandinho, Dani, Terezinha, gente, Marineide. Marina, Carolina. Ó o bebê ali. Ó o Felipão, Júlia, Diogo. Leiloca, a bolinha aqui. Tá vendo? A Belinha. A Belinha não sei onde tá não. Será que o Milton não deu ela? Não, tava ali agora. Piauí, Sergipe. São 10 estados onde o número de mortes ficou em estabilidade. O Piauí estava ontem em alta e hoje aparece como estado.